E aí galera, tudo bem com vocês? Vamos para mais um vídeo no canal. Hoje eu estou super bem querendo mostrar uma coisa bem gostosa para vocês. Hoje a gente está fazendo um churrasco com costelas e frango assado. Mas a gente não come assim com arroz e feijão. A gente come meio diferenciado. Já que a gente já está acostumado a comer muito peixe com beiju na nossa tribo, então, a maioria dos nossos churrascos aqui em casa, a gente come com beiju as carnes e os frangos, tá bom? E hoje eu vou mostrar para vocês como que a gente come aqui em casa quando a gente está na cidade, tá bom? Vou subir aqui, eu vou mostrar para vocês. Acho que a minha sobrinha, ela tá fazendo tapioca, né? Ou beiju para a gente comer aqui com as carnes. E esse beiju a gente trouxe lá da nossa aldeia. Então, a farinha de mandioca a gente plantou lá na nossa aldeia, né? Depois colheu e depois a gente trouxe aqui para a cidade para a gente comer na cidade também. E eu vou mostrar para vocês a farinha aqui, ó. A gente trouxe ela num saco aqui. Tá vendo? A farinha de mandioca aqui, ó. Ela tem um sabor diferente do sabor da cidade. Então, toda vez que a gente vai para nossa aldeia, a gente traz um saco desse daqui pra gente comer aqui em casa também, né? E minha sobrinha aqui, ela tá preparando aqui o beiju numa frigideira aqui grande aqui. E depois que ela sai, ela fica desse jeito aqui, ó. Tá vendo? Cheiro gostoso, diferente, sabe? Tem outro gosto assim do que o beiju da cidade. E aqui fora, nosso churrasqueiro ali já tá preparando nossas carnes já. E aí, Juan, como que tá as coisas aí? Tá daquele jeito. Cara, daqui a pouco vai sair, ó, uma coisa gostosa dessa churrasqueira. E é assim, gente, a gente come assim, peixe com beiju, carne com beiju, tudo com beiju. De preferência, né, com tapioca da nossa aldeia. Gente, já tá ficando pronto já, churrasco já. Vou até pegar meu beiju aqui, ó, pra começar a comer já. Vamos lá. Não tem prato aqui não, gente. A gente pega assim mesmo, ó. Olha aqui qual que você quer e manda ver. Pega assim desse jeito, ó. Beleza? Vou sentar aqui na mesinha aqui, né? Pra comer bonitinho. E assim, gente, vai comendo. É um gosto assim que é muito gostoso esse gosto. Beiju com carne. Agora vamos comer beiju com frango. Hoje eu queria mostrar isso para vocês, a nossa comida aqui do dia a dia da cidade, tá bom? Comentem o que vocês acharam do nosso churrasco com beiju aqui. E dá um like aí no vídeo, continuem se inscrevendo para dar uma força no canal. Um dia, se chegar a 100 mil inscritos, eu vou convidar geral aí para comer peixe com beiju aqui comigo na minha casa, beleza? Até mais aí, ó. Um forte abraço, até o próximo vídeo.